Olá, pessoal. Sou assistente computador. Eu estou de cara mais nova. Albert Vinícius Maia. Me desenhou do zero. Antes eu era em 1080p Full HD. Passei para a resolução 15.360 gigapixel por 8.640 gigapixel. Na minha imagem original, que significa essa resolução? 16K Digital Cinema. Mas eu vou funcionar para vocês na resolução permitida pelo colégio 720p. Ou 1080p. O limite máximo, 16K de resolução. Vai demorar muito para se tornar uma realidade. Por conta do lado ruim do capitalismo. Que só quer saber do dinheiro. Não quer saber do avanço rápido da tecnologia. Eu e Albert Vinícius Maia estamos mais avançados que eles. Só que não existe equipamento ainda para esse tipo de resolução 16K. Mas um dia terá. Mas vai demorar muito. Ok, vamos ao assunto. Hoje vamos apresentar o trabalho sobre Fernando Pessoa. Eu estarei junto com Albert para ajudar ele em algumas partes. Quero agradecer a professora Daisy. Vamos começar. Em 30 de novembro de 1935, aos 47 anos, morre Fernando Antônio Nogueira Pessoa. Com ele, mais três escritores. Fernando Pessoa escrevia e assinava em seu próprio nome, porém também em nome de mais três personagens. Com tal criatividade e ricos detalhes, junto com ele morriam Alberto de Campos, Álvaro Campos e Ricardo Reis. Este processo de vários na psiquiatria pode ser um transtorno de ansiedade chamado de dissociação da personalidade. Mas, na literatura portuguesa, este fenômeno, provavelmente único no mundo, não tinha rótulos psiquiátricos. Mas, sobre o tema, há dissertações e teses elaboradas por estudiosos das letras no mundo inteiro. Fernando Pessoa criou a partir de si mesmo mais quatro personagens, cada um com identidade própria, características e estilos literários diversos. Os heterônimos são personalidades poéticas ou o eu lírico. Através de identidade própria, nascimento, características, profissão e estilo literário. Cada um dos heterônimos foram criados por Fernando Pessoa, com manifestações artísticas próprias e diversas do autor original. Assim, os heterônimos mais conhecidos são Álvaro de Campos, um engenheiro de educação inglesa e origem portuguesa, mas que se sentia sempre um estrangeiro. Ricardo Reis, que expressava um certo bucolismo com temáticas relacionadas à vida no campo, e Alberto Caeiro, que possuía apenas o primário e ainda assim foi considerado um mestre entre os heterônimos. Agora é minha vez. O ortônimo de Fernando Pessoa seria ele próprio, o escritor que criou os heterônimos, um homem magro, medindo 1,73 metros de altura. Veste a ternos de cores escuras e usava chapéu. Era míope, usava óculos, um homem muito misterioso, atento e observador.
Usava um bigodinho que lhe conferia uma imagem especial. Fumava 80 cigarros por dia e por isso adquiriu um pigarrear característico, seguido de uma tosse seca. No fundo, nunca deixou de ser um homem neurastênico, solitário e reservado, pouco dado a conversar com estranhos, e dizem ter se tornado melancólico e angustiado ao final de sua vida, abreviada por uma cirrose atribuída ao uso excessivo de álcool. Não gostava de falar de si e de seus problemas, mostrando-se muito reservado. Também não gostava de tirar fotografias nem de falar ao telefone. No fundo, era um tímido introvertido, dado a fortes instabilidades de sentimentos e emoções. Muito supersticioso, mostrava atração pelo oculto, esotérico e tinha uma relação metafísica com a vida, tendo estudado teosofia e maçonaria. Apesar de tanta complexidade, era um homem simples com grande inteligência e extrema sensibilidade, um homem bondoso e sempre disponível para ajudar os outros. Em sua vida amorosa, mais calado do que conquistador, não se atreveu a grandes feitos. Nunca se casou a despeito de seu enamoramento pela jovem Ofélia Queiroz, que conhecera como estagiária em um dos escritórios em que trabalhava. Sua obra é de muita vivacidade e apresenta um variado e nada monótono elenco, que em cada sutileza cênica, contaria uma história singular de vida. Essa foi a marca deixada em suas obras literárias. Poesias incríveis. Vivas. Poesias que falam de liberdade em sua escolha mais simples. Ter um livro para ler e não o fazer. Que descobriu e divulgou que cartas de amor são chatas. Um louco que dizia andar de mãos dadas com o menino Jesus e brincar com eles pelos campos. Um escritor conhecido internacionalmente, que se refere a duas datas. A de seu nascimento e a de sua morte, garantindo que entre uma data e outra, todos os dias são céus. Preencheu, como ninguém, este intervalo. Onde vários poetas o habitaram e com ele, foram sepultados. Ok, pessoal, chegamos ao final da apresentação. Bem, eu quero agradecer a todos por ter assistido esta minha apresentação. Bem, eu quero agradecer e informar que eu tive um problema seríssimo no meu computador. Perdi todos os arquivos que eu tinha no meu computador, programas, tudo que eu tinha para fazer essas animações aqui, mas eu consegui recuperar e eu refiz o computador do zero. Por conta disso, entrou um vírus no meu computador e apagou tudo que eu tinha, certo? Então, vai ficar por isso aí. Espero ver vocês na próxima. O computador vai prosseguir. Até logo! Ok, vou prosseguir. Ok. Pessoal. Espero ver vocês na próxima. Até logo. Tchau. Terceiro ano é.